lugar é esse? É o quadro do programa que todo mundo adora, né? Essa daqui entrou na quinta-feira, ninguém. Foi a Raquel que tirou. Ninguém sabe onde é. Ninguém. Eu pergunto pra você, que lugar é esse? Atenção, não é Piracicaba, é a dica. Que lugar é esse? 2534-1234-991-41-1048. Que lugar é esse? Onde é? O que você sabe, Ana? Você sabe, né? Eu sei, né? É bom que você saiba. É bom que pelo menos você saiba, gente. Não, nem sempre eu sei, né? Nem, às vezes você fica em dúvida, vai postar no Google. Ela vai fazer uma pesquisa. Fica uma dúvida, daí a gente vai pro Google, vai. Yes. Né? Que lugar é esse? 2534-1234. Tá difícil, eu acho, viu, Neto? Eu não sei onde é. O pessoal, esses dias atrás aí mandou, mas ninguém acertou, não. Não sei se hoje alguém vai acertar. É um lugar lindo, né, gente? Nossa, e ela pegou bem ali. Acho que é o pôr do sol, né? A Ana falou que tá com filtro. É mentira, né? Tem filtro aí. A Ana falou que tem filtro. Essa é a Ana que entende de filtro, né? A Ana fica de nininin. Ela é assim, ó. Tudo ela quer... Né? Não ela tem falou... filtro, nada. Só porque ela nunca tirou. Só que não tem a mãe tirar foto. Ela tira a foto assim, do vaso dela tudo torto. Depois não quer pôr no programa. Olha que foto linda, Ana. Não tem filtro. Que lugar é esse? Dá uma dica, Ana. Você já esteve nesse lugar? À noite. Não. Não? Nem de dia, nem de noite? Com Fusquinha, do tio. Fusquinha do tio. Nossa, ela fala a verdade, Ana. Não, eu não. Depois o pessoal vai passear com o cachorro, faz filme. 2534-1234-991-41-1048. Que lugar é esse, Aninha? Você sabe, Aninha? Quero saber se você sabe. Fale. Você já esteve nesse lugar? Eu nunca estive. Então tá. Lucas, já foi aí? O Lucas sabe de que é, já foi. Bruno, nunca foi. Dimitri, só lá em Curitiba, né, Dimitri? Lugar assim? Ó, a Beth tá dando aqui um chute, né, Beth? Sabe que bateu na trave? Chuta, vai! Lago do Anhembi, será? Lago do Anhembi. Lagoa. Lagoa, né, do Anhembi. Lagoa do Anhembi. Bairro Anhembi, cidade do Anhembi, e agora? Bairro, né? Ana, não é o quê? Ela já tá falando, ela nem sabe, tá falando, não é. Ana... Tá passando receita de bolo? O que você falou não é? Quem mandou seu... Quem foi que autorizou você falar não é para as pessoas que ligam? Ah, ela decide. Não, não é. Ela já... Deixa a pessoa participar. Eu tô aqui, eu tô ouvindo aí. Eu queria aí, falar você com falando. Você, a pessoa. Ela fala não é. É do programa do Neto? Não, não é. É assim que você faz? Olha. Ana, é a Anhembi? Que lugar é esse? É Anhembi? É Lagoa de Anhembi? Beth que falou. Beth, será que é Anhembi? Não, Beth! Gente, Anhembi tem uma lagoa bonita mesmo. Fala, Maria. Ó, vamos retomar, né? Não sei se foi esse que falaram, Ana, mas o Vander... Vander. Tá, já vou mostrar suas fotos, tá, Vander? Tá falando que é Praia dos Namorados em Americana. Se é também praia. Falaram, né? Falaram, se é Praia dos Namorados, vamos falar com quem entende de praia. Não, com quem entende de namorados. Ana Escolástica, você que entende do amor das praias. Ô, Lucas, eu tô falando com ela. Para de ficar brigando com ela. Olha. Ana, faz pinta de namorada. Faz pinta da pessoa que está na Praia dos Namorados. Como é que é? Deixa eu ver. Você está na Praia dos Namorados. Como é que... Faz aí. Como é que você fica? Ah, que bonitinha. Eu gostei. Ana na Praia dos Namorados. Vai. Eu não falei que era pra estar inocente, né? Ela faz a inocência na Praia dos Namorados. Ana na Praia dos Namorados. Ana surtando na Praia dos Namorados. É a Praia dos Namorados, Ana, ou não? É ou não? Não é Praia dos Namorados. Fala, Maria. A Soninha tá falando... Também é um chutão, né, Soninha? Lagoa, Água Bonita. Será que é Lagoa, Água Bonita? A água tá bonita. A água tá muito bonita. Ana, você conhece a Lagoa, Água Bonita? Conhece? Lagoa, Água Bonita, chama. É? Agora ela tá perdida, ela não sabe. Agora dançou. É ou não? Água Bonita ou não? Não é Lagoa, Água Bonita. Que lugar é esse? 2534-1234. O quadro que valoriza a nossa região, lugares lindos. Quem mandou a foto foi a Raquel. Tem gente no telefone. Fala, Maria. E a Cida? A Cida tá indo mais longe um pouco. Ela tá dando boa noite a todos. É Lagoa do Taquaral, em Campinas. Ô, Cida, pode ser mesmo. Taquaral é lindo assim. Eu já fui lá. Acho que a Cida acertou, hein?
Cida Lagoa do Taquaral, em Campinas. Ana Escolástica. Você já foi para Campinas? Cadê a Ana, meu Deus? Ah, tá lá no fundo. Ana, você já foi para Campinas? Foi para Campinas? À noite? À tarde? Às vezes, né? É Taquaral lá em Campinas? Bonito lá, hein? Não é Taquaral! Tem não. Tem telefone? Então, tem, antes você fala, Maria, pois não, vai lá. É, a Zélia, ela tá dizendo aqui, deixa eu só ajeitar, Bruno, é Cornélio Pires, indo pra Saltinho. Cornélio Pires, indo pra Saltinho, acho que aí acertou. Tem mesmo, na rodovia Cornélio Pires tem uma lagoa bonita, assim. Ana, do lado direito, né? Ali do lado direito tem uma... É tipo uma fazenda, né? Que você descendo a pista, você olha pra direita e você vê mesmo. Acertou, eu acho. Ana, sabe aquele lugar bonito lá direito, indo pra Saltinho? Na rodovia? Não? Você só conhece Botucatu, né? Não conhece nada. É ali na rodovia Cornélio Pires ou não, Ana? Não! Vamos pro telefone. Vamos atender o telefone. Vamos pro telefone. Alô, boa noite. Boa noite. Boa noite, quem fala? É a Berna. Berna? A Berna, Berna. Tudo bem? Tudo. Então tá bom. Tá frio aí ou não? Tá bastante. Agora é frio. Não adianta, não tem como. Deixa eu ver se você acertou. Que lugar é esse? A Lagoa de Águas de São Pedro. Lagoa de Águas de São Pedro? Será? Tem uma lagoa bonita assim lá em Águas? Será? Vamos perguntar pra ela. Ó, já aproveitando que acabou de chegar também, o Ocimar tá dizendo que igual a Berna, viu, Berna? Que é lá em Águas de São Pedro. Ah, tem mais gente falando aqui, ó. Águas de São Pedro. Quer abrir? Aqui deixa embaixo. Deixa eu ver, peraí. Deixa Águas ver. De São Pedro. Tá todo mundo falando, é nossa Berna, amiga. É a Berna. Boa, Berna. Se a Maria não lê, você liga, você tem razão. Que a Maria não lê. Berna, será que você acertou? Vou perguntar pra Ana. Aninha, Águas de São Pedro é a lagoa que tem ali em Águas de São Pedro, Ana Escolástica? Será que é? Ela que veio de zebrinha hoje. Será que é? Olha, Aninha. Aê! Muito bom, parabéns. Lagoa Águas de São Pedro. Olha que lugar lindo, gente. Berna, obrigado, viu, pela sua participação. Você conhece lá, claro, né? Sim. Show. Uma boa noite, um bom final de semana para vocês. Boa muito obrigado para vocês aí também. Beijo para todo mundo. Obrigado, Berna. Águas de São Pedro, que lugar lindo, gente. Você sabe que eu casei com a Maria. Maria casou comigo? Ainda bem, né? Deu certo. Lá em Águas. É mesmo. Sabia? O padre... Rolando. Eu não vou lembrar. Eu tô o nome enrolando. Do padre. Padre Rolando. Ô, Maria. Padre Rolando. É? Não é Padre Rolando? Parem de rir da minha cara. Eu vocês não aí dentro. O nome do era o padre Rolando. Lembra? Era o padre. Olha o Rolando. O que você tem contra? Rolando, não é? Como é que é o nome do padre? Ele casou a gente, Maria. Eu não vou lembrar, né? Rolando. Quem tava enrolando era a Maria? Esse tá falando? Vai casar. Mentira, não foi, ela foi por livre espontânea vontade casar comigo. Entendeu? Você fica zoando comigo. Foi ou não foi, Maria? Foi. Olha lá, foi. Casamos em Águas de São Pedro, tá bom? Na paróquia São Pedro. Maria, não lembro de nada. Senhora, é uma Nossa Senhora. É Nossa Senhora. Mas não lembro da igreja. Mas casamos lá, né, Maria? Tão bem informada, né? Tão bem informada. Também fazem. Casamos, sim. É que faz, já se passaram 20 e poucos anos. Por isso que a gente não lembra muito bem.